Perguntam-nos qual destas funções intercepta o eixo dos y num ponto mais alto. A interseção com o eixo dos y é dada pela coordenada y quando x é igual a zero. Então, f de zero, deixem cá ver, f de zero será igual a zero menos zero mais quatro. Será igual a quatro. Então, esta função intercepta o eixo dos y no ponto y igual a quatro. Intercepta o eixo dos y aqui. Enquanto que a função com que estamos a comparar, g de X, estamos a ver o gráfico azul, y igual a g de X, intercepta o eixo dos y aqui, no ponto y igual a 3. Então, que função intercepta o eixo dos y num ponto mais alto? É f. De X. f de X intercepta o eixo dos y num ponto mais alto do que g. De X. Vamos resolver mais alguns exercícios destes de comparação de diferentes funções, uma com uma representação visual e outra em que só temos a equação. Quantas raízes em comum têm as funções? Bem, no caso de G, de x, podemos ver quais são as raízes. As raízes são x igual a menos 1 e x igual a 2. Portanto, estas duas funções terão no máximo duas raízes em comum. Porque G de x só tem duas raízes. Podemos resolver o exercício de duas maneiras. Podemos simplesmente tentar descobrir as raízes de f de x, ou podemos pegar nestes dois valores e ver se fazem a função ser igual a zero. Vou usar o primeiro método e tentar fatorizar isto. Vamos lá ver quais são os dois números que adicionados dão 1, porque é esse o coeficiente que está implícito aqui e cujo produto é menos 6. Vão ter sinais diferentes, uma vez que o produto é negativo, portanto, menos 3 e mais 2, não. Tem de ser ao contrário, porque o 1 é positivo, portanto, mais 3 e menos 2. Portanto, isto é igual a x mais 3 vezes x menos 2. Assim sendo, f de x dará zero quando x for igual a menos 3, x igual a menos 3, ou quando x for igual a 2. Então são os dois zeros. Quando x for igual a menos 3, isto, esta expressão dará zero. Zero vezes qualquer número é zero. Se x for igual a 2, esta expressão dará zero, porque zero vezes qualquer número é zero. Portanto, f de menos 3 é zero, f de dois também é zero. Estes são os zeros da função. E quais são as raízes em comum? Menos três é aqui, portanto não é comum. Mas x igual a dois é comum. Só tem um zero em comum, é este aqui. Então quantas quantas raízes em comum têm as funções? Uma. Muito bem. Vamos resolver mais um exercício destes. A pergunta que nos fazem é as funções têm a mesma concavidade? A forma como eu vejo ou melhor, uma forma de ver a concavidade é perceber se abre para cima, se abre para cima ou para baixo. isto considera-se côncavo para cima e isto considera-se côncavo para baixo côncavo para baixo. A noção que é fundamental ter é bem, se olharmos para esta linha azul para a guia de x, vemos que é côncava para baixo. Então a pergunta é: isto é côncavo para baixo ou para cima? O segredo está no coeficiente do termo de grau 2 no termo de x ao quadrado. se o coeficiente for positivo, a parábola será a côncava para cima, porque à medida que x se afasta de zero, este termo multiplicará tudo o resto e será no sentido positivo. Portanto, à medida que x se afasta nem se trata de afastar do zero à medida que x se afasta do vértice, à medida que x se afasta do vértice. Este termo domina tudo o resto e obtemos números cada vez mais positivos. Por isso é que se o coeficiente for positivo, a concavidade será para cima. A concavidade do gráfico abrirá para cima. Se esta é concava para cima, esta é côncava para baixo. Por isso não tem a mesma concavidade. Portanto, não. Se isto fosse menos 4 ao quadrado menos 108, a concavidade seria para baixo. E a resposta seria sim. Bom, espero que tenham achado interessante.